Meu Deus do céu, me deixou com um ponto de vida. Ah, tá me seguindo, tá me seguindo. Tranca isso aqui. Galera, a mula tá aqui. Meu Deus do céu. Tranca isso aqui. Galera, tá rodeando minha casa, véi. Ela vai tacar fogo comigo aqui dentro. Fala, galera. Beleza? Aqui fala Carlinhos. E sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E bom, gente, estamos iniciando o episódio 30 da nossa RG Fazendinha Manual. E bom, gente, aquela abelhinha que eu fiz no último episódio, ela cresceu. Deixa eu ver que abelha que é. Eu acho que tem que pegar aqui no frasquinho. Peguei. Essa aqui é uma abelha de lama em uma jarra. Nossa, que da hora. Eu cruzei uma abelha de água com terra e dropou abelha de lama. Mano, muito legal esse addon de abelha. E no último episódio, fiz três casinhas normais de abelha. Ó, essa aqui é a abelha do Minecraft. E ela dropa aqui esse Bimax, que eu acho que é sebo, favo de mel e alguns blocos também. Nossa, dropou muito favo de mel. Essa aqui é a abelha de terra. E ela dropa favo de mel de terra. Na verdade, favo de terra, né? E essa aqui é a abelha de cascalho. Ó, gravel honeycomb, né? Favo de cascai. Aí só a gente vem aqui fazer bloco de cascalho e bloco de terra. Eu queria fazer mais abelha de cascalho ou de terra, só que eu preciso pegar mais abelhas, galera. Deixa eu ver se consigo achar aqui mais algumas. Nesse vídeo, eu quero preparar um cantinho muito bom pra colocar as abelhas, sabe? Meio que fazer um santuário. Aqui, eu acho que eu tinha quebrado, se eu não me engano. Ai, galera, eu quebrei a casinha das abelhas, velho. Ó, mas que deve ter mais abelhinha. Deixa eu ver, aqui tinha uns dois casulos. Ó, por aqui tinha mais casinha de abelha, galera. Tem uma ali e uma outra ali na frente. Agora cadê as abeinhas? Ai, pior que eu... Será que eu peguei tudo? Opa, tô escutando barulho de abeia. Tô escutando, gente. Tô escutando barulho de abeia. Ah, tá aqui. Sai do casulo. Pega. Ai, não tô conseguindo. Peguei uma. Pega outra. Peguei. Então temos que duas abelhas do Minecraft. Ó, tem mais uma aqui, mas eu não tenho mais frasco. Acabou. Ah, eu também fiquei de ver como que farma abelha de água, né? Tem abelha de água, abelha de lava. E eu não consigo colocar essas abelhas dentro da casinha normal. Tem que ser meio que uma outra casinha. E hoje quero preparar um lugarzinho certinho pra colocar as abelhas, sabe? Vai ser mais ou menos aqui. Quero fazer uns caminhos também, porque aqui tá provisório. Então, olha só, agora eu consigo fazer mais abelha de terra. Eu vou fazer aqui, mano, ou de cascalho. Fazer de cascalho. Terra nós tem bastante, né? Então, nós tem aqui mais duas abelhas de cascalho. Então, coloca aqui e coloca aqui. E agora vai farmar muito mais cascalho. Muito legal, né? Então, abelha de água, galera, eu não sei como que farma, velho. Eu tenho que ver certinho depois. Mas o meu plano aqui, futuramente, é conseguir abelhas de minério, ó. Tem aqui as categorias, natureza, ores e tem aqui várias abelhas de minério. Tem até abelha de netherite, galera. E pra poder fazer, é diamante com deepstone, velho. Nossa senhora, difícil, né? Mas enfim, galera, nesse cantinho aqui, ó, tá provisório, mano. Tá muito apertado. Eu queria fazer meio que um santuário ali longinho, sabe? Só que pra isso, eu preciso abrir aqui alguns caminhos. E eu acho que eu vou fazer mais ou menos aqui, ó. Só que essa árvore tá basicamente atrapalhando, mano. E é uma árvore muito bonita. Eu não queria destruir ela. Mas, infelizmente, eu vou ter que quebrar essa árvore, galera. Ela tá acabando... Ela tá meio que no caminho aqui, véi. Eita, pega. Nossa, ficou amarelo aqui o negócio, véi. Que é isso? Bugou, véi. Tá, vamos tirar essa árvore daqui. Acho que já tirou, né? Os troncos. Beleza, ela vai caindo aqui as folhas agora, né? Deixa eu pegar aqui minha pazinha. Nossa, o vertical tá lotado. Pera lá. Agora que eu tenho bastante favo de mel, bora fazer bastante casinha de abelha. Vamos deixar até aqui, ó. Pazinha. Cadê minha pazinha? Eu tinha uma pá de diamante, véi. Cadê? Só tem pá quebrado aqui o negócio? Olha só, gente. Fiz aqui uma pazinha de ferro, então eu quero fazer uns caminhos pra levar pro outro lado da fazendinha, né? Então vai ser mais ou menos aqui, ó. Deixa eu só fazer a base do caminho. Pera aí. Aí aqui eu quero construir muitas coisas aí. Nossa, tá ficando de noite, velho. Tem que tomar cuidado, velho. Porque recentemente, galera, a mula andou aparecendo aí. Se bem que ela não tá aparecendo mais, né? Mas, ó, ela tacou fogo aqui, ó, em vários lugares da fazendinha, mano. Cara, eu vou fazer o seguinte, galera. Toda hora eu tô dormindo. E se hoje eu não dormir? Porque a mula, não sei, ela não sumiu, velho. Não tá aparecendo mais. Será que foi por causa da delegacia? Sei não, hein? Tá, eu vou fazer o caminho aqui de noite mesmo, galera. E tomar cuidado, velho. Vai que a mula aparece. Eu tô sempre dormindo, só que hoje eu não vou dormir, não. Hoje eu não vou dormir. Terminar de derrubar essas folhas aqui. Tá, então vamos lá, gente. Vamos fazer os caminhos. Aí vai ter um caminho pra cá. Eu acho que vai ficar legal, né? Um caminhozinho pra cá. Depois eu vou engrossar esse caminho também, galera. Ó, aqui também seria legal fazer um outro caminho, né? Acho que dá certo. Uma coisa que eu tenho que fazer também nessa fazenda é iluminação, velho. Fazer uns postes. Então vai ter meio que um outro caminhozinho bonitão aqui. Beleza. Depois nós vai engrossando aqui o caminho. Cara, tá bem escuro, né? Eu tô com medo, gente. Com medo de aparecer essa mula. Ou até mesmo o padre vir pegar eu. Será que o padre tá na igreja, galera? Porque geralmente ele some, né? E se eu for lá ver se ele tá lá, mano? Caramba, eu tô perdendo
tempo, velho. Eu só vou lá, gente, porque da última vez que eu fui na igreja de noite, o padre não tava lá, velho. Agora tem a delegacia, né? Qualquer coisa eu corro pra delegacia. Pera. Ah, tem gente ainda. Tem gente aqui na igreja, velho. Pera. Cadê o padre? Ah, não. O padre tá ali, velho. Ai, meu Deus. Um cavalo ali, galera. Um cavalo branquinho. Que susto, velho. Achei que era mula. Ó, os policiais tá aqui. Opa, Roberval, tudo bom? Delegacia tá tudo certinho aqui também. Só tá precisando de uma iluminação aqui, né? Tá tudo escuro. O negócio que é esse. Tá, galera, eu não sei se é uma boa ideia dormir, velho. Ou se é uma boa ideia ficar acordado. Eu não sei. Acho que eu vou dormir, velho. Eu vou dormir, galera. Eu não consigo ficar de noite, velho. Eu não consigo nem trabalhar, velho. Eu fico com medo. Vamos dormir que é melhor. Senão depois eu começo a ver coisas aí. E eu tô sozinho, né? Porque o Biel tá viajando. Aí, beleza. Ó, novo dia. E assim eu consigo trabalhar bem melhor. Tá, vamos terminar de fazer os caminhos e depois fazer bastante casinha de abelha. Deixa eu já engrossar isso aqui pra ver como que vai ficar o negócio aqui, velho. Fazer um caminho de 3, mais ou menos. Ou 4. Ó, dá pra gente engrossar aqui na grossura de 4 blocos, né? Aí, ó. Tocando da hora. Aqui vai ter um outro caminhozinho. Bom, gente, eu vou fazer aqui os caminhos, porque esse aqui vai demorar bastante, né? Eu tenho que ver certinho por onde que eu vou passar. Então eu vou fazer aqui, mano, e quando terminar eu volto pra gente poder construir a casinha das abelhas. Aí, galerinha, ó, fiz aqui umas partições aqui no terreno, mano, e ficou muito bom. Deixa eu subir aqui em cima da montanha. Então, olha só, gente, basicamente eu vou fazer aqui algumas partições ainda. Talvez dividir aqui no meio. Então, uma área ali, ó, por exemplo, aquela grandona, vai ser a área das máquinas. Aqui, talvez, das abelhas, e depois aqui eu vou ver o que eu faço, né? Ah, tive uma ideia. Recentemente lançou um outro addon aqui que eu tava até querendo comprar. Deixa eu mostrar pra vocês. Que era um addon de plantação de árvores. Cadê? Ó, tem vários addons novos. Aqui, ó. Forest Craft addon. Galera, nossa, mas R$29,00, vai muito caro. Olha que da hora, gente, esse addon aqui. Ele adiciona aqui árvores frutíferas. Ia combinar muito com a fazendinha. O que vocês acham? Será que eu compro ou não? Olha, tem várias árvores bonitas, né? Olha, árvore de banana, árvore de laranja, árvore de... peraí, o que é isso aqui? De cereja? Manga, eu acho, né? Coco. Mano, tem bastante árvore, velho. Caraca, olha só tanto, mano. Que bonito. Bom, comenta aí, gente, se eu devo comprar ou não. Aí aqui, ó, posso aumentar o espaço pra plantar várias árvores frutíferas, velho. Aí ali teria as abelhas, a área das máquinas. Isso é muito legal, né? Sem contar que eu posso expandir mais ainda a nossa fazenda com o tratorzão, vai arrancar essas montanhas aqui, tá vendo? Mano, que da hora. Bom, então eu vou deixar esse pedaço aqui pra talvez colocar os addons das árvores. Então aqui no meio eu vou colocar as casinhas das abelhas. Aí aqui vai ser os maquinários, né? Então o que eu vou fazer aqui agora, galera? Eu vou fazer mais casinha de abelha. Acho que já fez até mais mel aqui, vai. Deixa eu ver. Ó, já fez aqui, ó. Mais um pack, velho. Nossa, olha o tanto, mano. É muito bom. Deixa eu também pegar aqui um pouco de pedra. Ó, terra eu tenho bastante, né? Pega pedra. Eu também preciso de madeira, mas acho que eu já tenho. Aqui, ó, madeirinha. E agora é só fazer bastante colmeia, galera. Ó, deu aqui 8. Agora tem que fazer aqui a casinha das abelhas. Ah, mas acabou a madeira, velho. Pera aí. Deixa eu fazer mais madeira aqui. Cadê minha madeira, velho? Será que acabou? Ih, rapaz, acho que acabou minha madeira, galera. Nossa, vou ter que pegar mais aqui, velho. Cadê? Eu vou pegar aquelas árvores que a mula tacou fogo aqui, velho. Esses troquinhos aqui, ó, tá vendo? Aproveitar e pegar isso aqui, né? Olha só que legal. Quando eu quero madeira, ó, já planta sozinho, tá vendo? Plantou ali a sapling. Ó, dá pra gente fazer umas madeiras, umas casinhas de abelha diferente, né? Madeira branca, tá ligado? Ah, gente, uma coisa que eu queria fazer, já que tem como, é fazer abelhas de madeira. Eu acho que eu tinha uma abelha de madeira. Cadê? Ah, eu só não sei onde que eu botei, velho. Ué, cadê minhas abelhas? Galera, eu coloquei minhas abelhas em algum lugar, agora sumiu. Oxi. Bom, deve ter sumido. Galera, sei lá o que aconteceu. Esse baúzinho aqui, ó, tem hora que não salva os itens, velho. Eu acho que acabou perdendo as minhas abelhas, velho. Abelha de água, tá ligado? Fazer o quê, né? Bom, deixa eu fazer aqui mais casinhas de abelha, então. Aqui, ó, B-Box Birch. Fazer bastante dessa aqui também. E também bastante dessa aqui. Boa, ó. Deu 6 dessa aqui e 2 dessa. Ó, já tá ficando de noite de novo. Já bora dormir, né? Aí, beleza. Novo dia. Bom, agora eu precisava tirar isso aqui, galera. Ah, como... Nossa, só clicar que tira, galera. Que beleza. Aí, quebra assim, ó. Pera aí. Ó, a vertada vai lotar aqui o negócio. Galera, minhas abelhas que eu guardei ali, eu perdi mesmo, véi. Nossa senhora. Depois eu vou ver certinho onde que eu botei. Ó, deixa eu fazer aqui um baúzinho. Ué, oxi. Ah, essa crash table aqui não dá pra fazer baú, véi. É alguma crash table especial isso aqui, ó. Ó, agora eu consigo fazer baúzinho. Então deixa eu guardar aqui esses favos de mel, né? Esses negócios aqui de cascalho. Olha, eu tenho bastante cascalho agora, véi. Caraca. E agora, bora montar aqui meio que o santuário das abelhas. Depois quero fazer também uma casinha delas. Então vamos pegar aqui, ó. E já começar a colocar aqui uma casinha. Aí pula um espacinho, bota outra. Olha que da hora.
galera. Vamos lotar isso aqui de abelha. Aqui, ó, dá pra gente poder colocar intercalado, tá ligado? Mano, vai ficar muito top. Eu não vou colocar muito desses casinhas aqui, né? Porque depois eu quero fazer uma casinha mais ou menos aqui, ó. Uma casa maior, sabe? Mano, olha isso. De longe o negócio some, velho. Parece que não tem nada. Pensei que até que tinha bugado. Então eu já posso vir aqui, ó, e colocar minhas abelhas pra poder reproduzir. Boa, já vai farmar mais mel aqui pra nós. Aí vou botar também cascalho aqui, ó. Perfeito. Terrinha, vamos colocar aqui atrás. Imagina ter de todos os blocos possível, galera. Nossa, seria muito legal. Bom, agora vamos pegar aqui algumas florzinhas e colocar ali, ó, para as abelhas poder tirar o pólen das plantas. Vamos colocar um aqui assim, ó. Seria legal colocar intercalado, né? Então, olha só, galera, ficou mais ou menos assim, ó. Como eu tenho poucas abelhas, ficou algumas casinhas vazias. Então, quando eu conseguir novas abelhas, é só colocar aqui nas casinhas, mano, e depois queria ver se tem como tirar de forma automática os minérios. Só que se eu colocar o funil aqui embaixo, eu consigo retirar o negócio. Depois eu quero ver se eu faço esse teste, né? Porque imagina, deixar o negócio tudo automático ainda, velho. Seria muito legal. Eu queria fazer uma abelha de madeira, velho. Depois a gente tem que fazer isso aí, velho. Eita, que isso? Meu Deus! Tá pegando fogo! Como? Ai, meu Deus do céu, a mula. A mula de novo, galera. A mula tá aqui, velho. A mula tá aqui. Não, não vou aceitar isso, velho. Cadê minha espada? Meu Deus do céu, eu não sei onde tá minha espada. Galera, tá com fogo. Será que foi a mula? Apaga isso aqui, velho. Antes que espalha. Essa flora aqui é bem maior. Cadê meu machado, velho? Meu Deus. Não é possível, velho. Tá tudo tão bem, tudo tão tranquilo sem essa mula. Ai, droga. Apaga tudo. Tô conseguindo. Aí, cadê? Apaguei. Quero isso aqui. Meu Deus. Ai, meu Deus. Que isso? A mula tá aqui. Colocou a pá na minha casa. Meu Deus, ela tava me batendo. Cadê? Ela tá ali. Ela vai atacar fogo de novo, velho. Galera, essa é a hora. Essa é a hora de matar a mula sem cabeça. Será que eu consigo? Porque ela é muito forte. Ela vai fugir, velho. Ela vai fugir. Pra lá, sua mula. Você não vai mais estragar minha fazenda. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Meu Deus do céu. Vem, deixa eu com um pouco de vida. Ah, tá me seguindo. Tranca isso aqui. Galera, a mula tá aqui. Ela tá aqui, velho. Meu Deus do céu. Tranca isso aqui. Galera, tá rodeando minha casa, velho. Ela vai atacar fogo comigo aqui dentro.